Oi, gente, como vocês estão? Tinha esquecido de ligar o mic. Como vocês estão? Cansadita, né? Mais um dia de trabalho. Ai. Vamos jogar uma palhazinha de boa até onde eu aguentar e depois é isso. Será que já tem? Até hoje não tem suporte para controle? Vamos lá, o que eu tenho que fazer? Talk to Zack in the underground. Onde é underground aqui? O Zack tá aqui, ó. Trilaneiro. Ah, eu não desmutei, né, o jogo, peraí. O jogo dava mudo aí pra você. Time's money. Gotta get back to my planning. The government work is best done between naps. You're always welcome. I always have time for my constituents. My door. O que eu acho o sanduíche dele? Beautiful day, is it? Live de o quê? Calada? Olá, querida. Oi, querida, como você tá? Live calada. Eu tô. Nem devia nem abrir live, eu devia só ficar jogando no off mesmo, mas eu vou abrir pra fazer horas. Porque o pouquinho que a gente ganha com anúncio já vai juntando aí até eu dar os 50 dólares. Estou ótima, querida. Eu tô cansado. Cansado, desanimado. Vontade de quitar da vida, mas é isso. Que é isso, gente? Meu Deus, bugou. Bugou. Bugou! Bugou. Ai, ai, hoje não é meu dia, galera. Eu sei, cansada de mim, já sabe? De você, não. Eu tô cansada de tudo mesmo, de todo mundo. Não. Vagabunda! Vaga. Me diga aí um filme. Horrível. Horrível.
Minha mãe quer ver um filme. Eu não sei que Horroroso. filme eu indico. Horrível. Um espanto. Me faz mal. Horroroso. Tentando entrar nessa bomba. Eu já não assisti o episódio novo de RuPaul, o terceiro. Só vi um e o dois. Que eu tô sem Paramount. Vocês assistiram? Eu já. A coisa foi mandada embora, aquela tonhão lá de barba, pelo amor de Deus. Ai, ai, ai. Lante. Ela saiu ou não? Olha o spoiler, mas esse spoiler eu quero saber. Que deu meio com aquela lá. Nossa, aquela tonhona lá. Wonderful to see you. A gente pode falar essa palavra? Desculpa, Twitch, não concordo. Have an inspired rest of your day. Have you met my brother yet? Hope you have a wonderful day. Ó, tem Welcome coisa. to the valley. Falante. Mai, ai, ai. Get back to work. Ah, não, gente. Mais uma missão que eu aceitei, hein? Rapaz. Mãe, ai, ai. Tô falante. Tem uma bolinha. Precisava de fio de seda, mas eu não tenho. Nossa, vem 20 cocô? Tô com 4 cocô aqui, ó. Ué, nossa. Gel? Cuidado, muita visão. Olha essa prevenção. Tem que falar com o gel primeiro. Ó, o barulhinho de uma moça safada. Ó, o barulhinho. Ó, o barulhinho. Got to about this today. I love Tish, but she needs to learn how to hold her arms. You can rush perfection. Farewell, fair traveler. Tem que fazer. Olha essa coordenação com a mão. Tem alguém jogando aqui? Tem alguém pescando. Tá com bust de pesca? Acho que eu vou pescar. Look, musique, vai. Não disfarça. Pega um negocinho que faz. Ah, eu preciso de dois fabric. Vou lá em casa buscar agora. Na boca. Na boca. Ó, o barulhinho do amor. Dois fabrics. Deixa eu ir lá em casa que eu tenho. Nossa, desce, desce. Desce e caminha, cita. Ah, peraí, deixa eu ver o R. Ó, o barulhinho do amor, safado. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou comprar uma 100.
Ó, o barulhinho do amor, safada, doutrinada. Dá de dar uma sentada. Look, música, eu vou no mais. Ó, o barulhinho. Look, música, vai. Ai, ai. Será que desbugou isso aqui? Não desbugou, velho. Vou guardar aqui, meu inventário tá cheio. Deixa eu vender essas coisas. É isso.
Tem que comprar mais terra. Agora que eu lembrei. Hoje de madrugada sempre fica ali, ó, pescando. Será que ele fica fazendo? Wonderful to see you. Ah. Hmm? Uh-huh. Try not to dirty your garments. Melhor assim. What brings you around here? See you later. Welcome to the village. Oh, really? Let me know. Thank you.
How are you liking Killima? Yes. Tata? You like me go. Oh. Le 35, no? Huh?
What's wrong with me? What's wrong with me? What's wrong with me? Confident. Em casa guarda essas coisas. Red's run with me, Red's run with me, confida. Red's run with me, Red's run with me, Red's run with me, confida. Red from with me.
Tell me what you want, that you can. It's okay. Curious. Is there another? Nem sei se eu vou ter semente pra plantar nisso aqui tudo. Minhas sementeiras não estão funcionando. Oh, tell me you love me. I need someone.
tell me you love me. I need someone. Oh, tell me you love me. Oh, tell me you like it. Oh. Break me now, right now. Alcide, não sei o quê. Stop this guy. Pra licença. Neon light. Like neon light. Freaking now, and freaking now, right now. Beautiful, it's beautiful, right now. Time, the time, baby, we can talk atop the sky. Neon light, neon light. Neon lights, neon lights. Pom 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 pom. Like neon. Light.
Só comprar isso aqui, ó. Uma, três. Encontrei lá no underground 6 horas, que é o horário que abre lá. Like a makeup paper. Like a skyscraper. Que é isso que desconectou? Think I have everything I am, like I'm made of glass, like a makeup paper. É, tá bugado. Think I have everything, like I'm made of glass, like I'm made of paper. Tem como mexer, essa merda tá bugada. Comprar mais. Um, duas, três, quatro.
8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20 sementes. Deixa eu ver se não tem mais aqui. Não. What do you need now? Try not to cause any trouble. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vermelhos. Oi, amiga, boa noite, como você tá? Agora que eu vi sua mensagem. Como você tá? Eu tô péssimo, mas tô bem. Como é que eu tô péssimo? Eu só tô cansadinho. Aí tô jogando isso aqui só pra... Só pra não ficar sem jogar nada. Ixi. Ainda bem que seu atendimento é digital, né? Entra no Discord. O que vocês estão fazendo? Fiz a conta certinha. Ó.
Pô, meu webcam tá dando mau contato, que ódio. É isso, galera. Tava trabalhando, entendi. Trabalhar até meia-noite, né? Meia-noite é 10. Meia horinha que você saiu. Aí a webcam tá desconectando essa bomba, não sei por quê. E é isso, gente. Boa noite. Obrigado pela companhia. E é isso.